Gente, uma receita aqui num lugar inédito, num trimarã também inédito. É o nhoque árabe nesse trimarã Avatar, chama-se Avatar. Sabe o que é um trimarã? Definição: catamarã, dois cascos, trimarã, três cascos. É um lugar imenso esse barco aqui. Ele já deu a volta ao mundo duas vezes, é um museu indígena e participou de dois festivais de cinema. E é um super barco ecológico, porque ele economiza muito combustível, mais do que uma lancha. Ainda por cima é a vela, dá para usar a vela, aí você não usa nada de combustível, totalmente ecológico. E olha só, a gente improvisou aqui para fazer, nesse visual incrível que vocês estão vendo aqui em Angra dos Reis, essa receita do nhoque árabe. Eu já coloquei o trigo aqui, então vamos agora, gente, prestar atenção, tá? Não se esquece de se inscrever no canal, comentar, mandar sugestão pra mim, tá bom? Vocês não sabem o que foi pra gente armar aqui, ó, com o sol, que vai e volta, a luz, mas tem um foguinho ali, ó, e a gente colocou água pra ferver, que só vai precisar da água fervendo pra você fazer assim, ó, que você anota, porque a receita é incrível, olha só, facílima de fazer. Trigo para quibe, 500 gramas de trigo para quibe. Aí você deixa de molho duas horas na água, né? Até ele inchar bastante. E aí depois a gente vai usar um limão, pimenta calabresa, deliciosa, saborosa, alho e fécula de araruta. Araruta, que é super nutritivo, é incrível, fit, não tem glúten. E fica bem mais leve do que a farinha de trigo. Mas você pode usar a farinha de trigo também. Então, vamos lá? Então, tem um segredo de você tirar a água do trigo. Porque o trigo, ó, você deixa ele aqui inchando. Aí você tem que tirar toda a água e ficar espremendo com a mão. Não é muito legal. Então, você tem que usar um pano de prato para secar ele mais fácil. Olha quanta água que sai do pano de prato, olha só, tá vendo? E o Tutinho tá ali pescando, dá um oi, filho. Se ele pescar um peixão, aí o pessoal vai comer o peixão, hein? Com esse nhoque árabe. Eu não, que eu sou vegan. Mas olha só quanta água sai, gente. Você espreme tudo, tá? Eu vou dar aqui passo a passo pra você depois misturar tudo no trigo que tiver aí, e aí a gente vai fazer as bolotinhas do nhoque. Depois dele bem sequinho, como ele tá assim, ó, soltinho, aí você vai colocar um punhadinho de pimenta calabresa. Pimenta calabresa que dá um sabor maravilhoso. Maravilhoso é cozinhar nesse barco aqui, nesse lugar, né, gente? Olha, não foi fácil gravar esse vídeo, eu tô avisando vocês, porque aqui a gente teve que fazer um circo, uma loucura. Aí sal, também a gosto, tá, gente? O salzinho. Eu vou colocar mais um punhadinho de pimenta calabresa. Então, eu pus três punhadinhos para 500 gramas que tem aí. E dois de sal, eu acho que tá bom. E a farinha. Filho, pega uma faca pra mim. Ah, já achei. Pera aí, agora eu vou pegar uma faca. Ah, não, não é. Pega uma faca pra mim, filho, por favor. Aqui, ó. A farinha é a gosto, porque ela é só pra dar liga, tá? Então vamos colocar um pouquinho aí. O que que eu vou fazer? Vou mostrar pra vocês como que a gente vai montar esse nhoquezinho. Muito obrigada. Ele pegou. Meio desamolado. É, porque é pra cortar o limãozinho. Mas eu vou já, ó, mexer. Você começa a mexer com a colher, depois vai ser com a mão, tá? Porque daí a gente tem que montar. Pega um punhadinho assim, ó, mais ou menos assim, pra fazer a bolotinha. E você, vamos ver, ó, enrolou. Se ela tá enrolando, se ela não tá se desfazendo, é porque ela já tá no ponto, entendeu? Enrolou, aí faz assim com a mão, aqui no meio,
no meio. Tá pronta a bolotinha, vamos colocar ela aqui. Arruma uma travessa para você encher de bolotinha. Agora, simplesmente, é a coisa mais fácil, gente. Ó, depois que a água ferveu, você vai pegar as bolotinhas que você fez, né? Pode até pegar com uma espumadeira, né? E colocar todas as bolotinhas para ferver. O que acontece? Ela afunda, tá vendo? Ó, ela vai afundar. E aí você espera um pouquinho. Quando ela subir, você retira e acabou. Tá pronto. Bolotinhas já subiram do nhoque, olha só, você vai tirar tudo e depois fazer um molho que vai alho picadinho, também a pimenta calabresa, limão e azeite e sal. Você coloca numa travessa linda, maravilhosa, que nem aquela ali, e o alho, a pimentinha e o limão e o sal, e já tá pronto, gente, trigo. O trigo, tem gente que fala que o trigo emagrece, sabe por quê? Porque ele dá aquela sensação de saciedade. E aí, você não come tanto. Além dele ser super saudável, cheio de vitaminas, vitamina C, vitamina E. O trigo é super bacana, gente. Espero que vocês tenham gostado dessa receita maravilhosa. Façam um prato bem bonito, tá? E esse lugar, esse avatar, aqui, esse trimarã incrível, esse lugar cinematográfico, foi de presente para você. Muito obrigada pela audiência. Eu aqui, ó, com o meu colarzinho Cui Cui, diretamente de Maui, do Havaí, que o meu irmão deu pro meu filho, desejando para você muita sorte na sua vida. Namastê. Obrigada.